Quando vemos coisas assustadoras que não entendemos, nossa mente tende a preencher os vazios. Às vezes, a melhor coisa a se fazer é enfrentar. Então, essa luz vai ficar completamente acesa do jeito que está. E, gradualmente, ela vai começar a piscar até ficar bem escura. Pra ver que não precisa ter medo de nada. Tá? Viu? Até agora, tudo bem. Só você, a sua irmã e eu. Você tá indo tão bem. Não é real. Tá tudo bem. Tudo bem. É só sua imaginação. Coisa no meu quarto. Você acredita em mim, não é? Não existe esse negócio de monstro. Vê se cresce! É sério, Sawyer! Eu quero ficar sozinha! Vocês duas estão lidando com manifestações. O que era pra ser isso? É a coisa que vai atrás dos seus filhos quando você não tá prestando atenção. Você precisa me escutar! Tá bom. Eu tô ouvindo. Pai. Meu bem, deixa comigo.